Bom, tudo começou quando eu, na verdade, assisti um espetáculo de um pianista americano, que ele tinha 96 anos, era o Bob Mitchell, e, enfim, ele faleceu ano seguinte, isso foi lá em 2008, e foi um espetáculo que marcou muito, porque ele, o Bob Mitchell, era um dos últimos remanescentes vivos da época do cinema mudo de verdade, né? Ele começou a tocar em 1924, com 12 anos de idade. E eu vi esse cara tocando. Foi um negócio muito chocante para mim, porque eu nunca tinha visto isso. Mesmo trabalhando com trilha sonora, estudando o assunto, enfim, eu nunca tinha visto uma apresentação tão forte e impactante. Ele fazia no piano solo, acompanhamento de filmes mudos, né? E ele usava toda uma linguagem, e um sincronismo com as ações que aquilo me marcou. E eu, quando voltei para o Brasil, falei: eu preciso fazer isso aqui no Brasil, porque, né, teria todas as ferramentas para fazer isso e tal. E comecei aos poucos a matutar e acabei, depois de um tempo, criando esse projeto que chama Cine Piano. Você mesmo que criou. Eu mesmo que criei, que é justamente uma proposta de fazer uma homenagem a essa arte tão interessante, na minha opinião, tão rica e completamente desconhecida, na verdade. Na qualidade. Na atualidade, na verdade, ninguém sabe como é que era de fato. Então, para mim, acabou sendo um trabalho assim de homenagem mesmo, né? De reler essa época que foi super, super louca, super maluca. Como acompanhar filme mudo ao vivo, sem ferramenta assim tecnológica, né? Sem computador, sem gravar, não. Ali, você tem que, né? Isso para mim foi uma coisa muito fascinante e me fez criar o Cine Piano, entendeu? Muito bacana. E o Hitchcock fez 10 filmes, né? E 9 deles foram remasterizados pela BFI, né, British Film Institute, e a restauração desses 9 filmes foi uma das os projetos mais ambiciosos da British Film. E hoje você vai acompanhar um dos filmes que, segundo o próprio Hitchcock, é o primeiro verdadeiramente Hitchcockiano da carreira dele, que é O Inquilino, de 1926. E esse filme traz um grande legado, né? Isso de alguma forma te deixa ansioso, com aquele frio na barriga? Como que tá essa expectativa para hoje? Não, eu já acompanhei outros filmes mudos do Hitchcock, esses que são chamados The Hitchcock Nine, né? No fim, eles ficaram famosos porque são os 9 super bem recuperados, restaurados pela British Film Institute. Mas esse é especial realmente porque ele tinha um carinho, que esse era um filme que já apresentava alguns elementos que seriam muito habituais na obra do Hitchcock, né? Quer dizer, a mistura do suspense com romance, a dúvida de quem que é o grande vilão, né? Assim, quer dizer, você ao longo do filme inteiro ele começa a apontar determinadas ciladas de roteiro, né? Ele sempre tenta fazer com que o público são as características dele, aquele suspense tradicional dele já começou a surgir aí. É lógico que é um filme, vamos dizer, da primeira fase dele, ainda que tem toda uma linguagem, tem todo um estilo, principalmente de montagem, que é muito peculiar do cinema mudo, né? Tem um ritmo específico, mas para o acompanhamento musical é fantástico, porque eu posso também na música acompanhar esses truques que ele usa de dúvida. Assim, quem que é o vilão, né? Quer dizer, Você consegue eu consigo também brincar com essas emoções, né? E durante a sessão você vai apresentar uma trilha inédita, né? Acredito que está todo mundo ansioso aí para saber o que você preparou. E como que foi o processo de composição dessa trilha? Você assistiu o filme antes e compôs a trilha depois de ter assistido o filme? Mais ou menos, porque o processo de trabalho do Cine Piano, não só nesse caso, mas como vários, eu procuro não compor uma trilha, escrever uma trilha do começo ao fim, não, sabe? Porque na época era muito raro que isso acontecesse. As músicas originais compostas para filmes mudos eram casos muito específicos de encomendas de diretores que convidavam determinados compositores. Na prática, no dia a dia do cinema silencioso, como a gente chama hoje, era assim, existia muito trabalho de improvisação. Era muito comum, muito mais comum, inclusive, né? Por vários motivos e tal. E o que eu tento fazer é um trabalho de improvisação mesmo. Agora, não significa que eu nunca vi o filme. Pelo contrário, é legal eu ver o filme antes, é legal eu estudar o filme, entender do que se trata, entender a ordem das coisas. Então eu ensaio, sim, um pouquinho antes, mas sem necessariamente me comprometer. O momento lá é mais a improvisação.
O momento tem uma liberdade que fazia parte dessa época. E essa liberdade é que eu acho que é fascinante, entende? Que deixa a coisa mais emocionante, mais interessante na hora. Eu posso até, em determinados casos, sentir a reação do público. E eu posso, assim como no teatro, né, os atores do teatro falam aquela experiência ao vivo, eu também, na música ao vivo, eu posso pesar mais a mão, eu posso pesar menos, eu posso ser mais romântico ou menos, conforme eu vou percebendo que o público está entrando ou não na brincadeira, na história, né? Os próprios suspiros do público são uma referência para eu poder trabalhar também as nuances da música, né? Mas, tecnicamente, é uma improvisação. Eu tenho vários temas pré-criados e bolados já, melodias, motivos musicais, truques, onomatopeias e tudo. Tenho na ponta dos dedos, ensaiados e pensados, mas eu vou buscando esse vocabulário conforme o filme vai acontecendo, entendeu? Então, cada vez que eu, mesmo que eu acompanhe esse filme outra vez depois, vai ser um espetáculo diferente, porque naquele outro dia eu vou querer sacar outros coelhos da cartola, vou querer usar outras ferramentas, né? Outros temas, mas, enfim, por isso que tecnicamente não deixa de ser uma improvisação. Perfeito. E nos últimos anos o Cine Piano vem se apresentando em variados lugares, né? Entre eles, né, Brasil, Noruega, Itália, Romênia. Como que vem sendo a recepção do público? Então, a coisa mais maluca, assim, de tocar em outros, em lugares muito diferentes, é perceber que não importa se você está tocando para crianças em Ribeirão Preto, ou para adultos de um festival de jazz na Noruega, ou para jovens na Romênia, a reação é igual. Porque esses filmes são clássicos universais, né? E eles lidam normalmente com dilemas e questões que são universais, são do ser humano. E a música também, né? Muita gente brinca que a música é a linguagem universal e tal. E tem essa coisa de eu perceber que todos os públicos reagem da mesma forma ao entender que, a entrar na brincadeira, a entrar na emoção de que a música faz parte da história, né? A música é como se ela fosse um personagem. Ela está presente o tempo todo ali, dando uma informação, passando uma narrativa, uma emoção, e muitas vezes conduzindo, inclusive, sabe, manipulando a sua emoção, né? Ela realmente é uma ferramenta, e a gente consegue ter essa prova na ponta dos dedos, ela é uma ferramenta dramática de manipulação da sua emoção. Conforme o uso que eu coloco na música, o clichê que eu dou aquele determinado motivo ou melodia, eu posso fazer o espectador ter uma determinada impressão da cena. Uma cena que eu considero, por exemplo, mais neutra. Vamos dizer, uma cena que não diz muito, a imagem é meio imparcial. Eu tenho o poder, entendeu? E a responsabilidade, né, por outro lado, de deixar aquela cena com determinado sabor. Sim. Né? Então, se eu coloco uma música, um tema ali, uma passagem mais que puxa para uma determinada emoção, para um romance, por exemplo, eu vou conduzir a expectativa do público. E ao passo que se eu coloco também uma música mais tensa ou que tenha algum tipo de dissonância, eu vou conduzir o público a um outro tipo de emoção. E você é autor do livro A Música do Filme, né? Tudo que você gostaria de saber sobre a música de cinema. Pianista, compositor, produtor musical e especialista no estudo da música de cinema. E além de tudo isso, é brasileiro, né? Eu queria saber qual é a sua visão a respeito do cinema brasileiro, né? Assim, e do futuro dele. Sim. Olha, o cinema brasileiro é muito vasto, muito polêmico. Às vezes as pessoas falam, tem muita crítica, tem muita discussão a respeito do assunto. Mas a minha visão, do ponto de vista da música de cinema, é uma visão muito, assim, positiva. Eu acho que tem muita gente no cinema brasileiro que está rompendo com aquela tradição da falta da cultura de música especificamente feita para cinema. Existiu realmente uma dificuldade muito grande ao longo da minha geração, dos anos 90 principalmente, né? Por isso que todo mundo chama da retomada de um cinema que parou, né? Então, eu acho que essa retomada tem trazido muitos talentos, muita gente interessada em fazer um trabalho apaixonado, de curtição mesmo, né? Então, a gente vê essa valorização
Em alguns trabalhos que eu mesmo me envolvi, eu percebo que tem muitos profissionais do cinema que realmente estão querendo estudar a ferramenta importante que é a música de cinema. Porque existiu ao longo de muito tempo, e ainda, lógico, existe uma dificuldade até do pessoal que trabalha com isso, e diretores e produtores de renome, desconhecerem completamente a trilha sonora. Não sabem o que é o valor da música de cinema, não sabem entender qual é a relação entre a música e uma imagem, não sabem o mínimo para poder opinar, para poder dirigir, para poder trabalhar com esse elemento. Sabem tudo de fotografia, de direção de ator, sabem tudo do Tom Cruise, mas ninguém conhece o Danny Elfman, o Bernard Herrmann. Não, essa cultura está mudando. Tem gente profissional, interessada, inteligente, talentosa, que está buscando as referências, vamos dizer, importantes e fundamentais para construir uma trilha sonora boa. E quando eu digo a trilha sonora, não é só a música. Principalmente, talvez, a música, que seja o foco do meu trabalho, mas também os outros elementos, né? O sound design do filme, o trabalho de edição de som, Foley, efeitos sonoros especiais, enfim. Existe, eu acho, que um movimento muito positivo nessa direção. Perfeito. Quero agradecer a sua presença aqui. Que é isso, eu que agradeço. E convidar todo mundo, né? Hoje, às 9 horas. Hoje, às 9 horas, na Cinemateca. O tempo vai ajudar. Vamos fazer um espetáculo ao ar livre. Uma tela gigante. A projeção vai ser feita em cópias 35mm, em película. São cópias da British Film Institute mesmo. Eles estão com o maior carinho sobre essas cópias. Tá? Então, acho que vai ser um dia especial para a cinefilia brasileira. Muito obrigada. Obrigado a vocês. Valeu, Ana.